Bem-vindos ao Bulldog Nerd! A gente foi conferir o Just Dance Tour 2018, etapa Porto Alegre. Então vamos lá ver como foi o evento. Fica ligado aí! Bom, esse é um campeonato para quem é craque em Just Dance 2018. Então tá rolando em várias cidades do Brasil, né, essas etapas. E a gente já tinha registrado a etapa São Paulo. É, nesse fim de semana a gente foi conferir a etapa Porto Alegre. E é bom a gente lembrar, né, que o vencedor de cada uma dessas etapas regionais ganha passagens, hospedagens, ingressos para a Comic Con Experience 2018, onde vai rolar em dezembro a final do Just Dance Tour Brasil. E o vencedor de cada etapa já ganha o Just Dance 2019, já que a final nacional já vai ser com esse jogo 2019. E quem ganhar a etapa Brasil vai para a Copa do Mundo Just Dance. Bom, vamos lá conferir alguns dos melhores momentos da etapa Porto Alegre. Lembrando que a gente só pode mostrar pequenos trechinhos por causa do copyright das músicas. Here we go, start the show. É uma melhor de três, tá? Então, assim, se duas pessoas ganharem direto, vai, né? O prêmio vai para que ganhou duas vezes seguidas, mas é uma partida melhor de três. Quem levar este prêmio para casa vai fazer o quê? Já está classificado para a fase final da Just Dance Tour, que vai acontecer na Comic Con Experience lá em São Paulo, com tudo pago. Eu queria muito agradecer a todo mundo que competiu, que eu sei que é difícil chegar aqui para competir, mas eu vou continuar treinando muito e quem sabe também não vou pro Mundial. Com certeza! Nossos competidores que arrasaram demais. Galera, a gente tá com o Denison aqui, que foi o campeão da etapa Porto Alegre aqui do Just Dance. Denison, a gente sabe que tu veio aqui de Belém pra Porto Alegre, isso. Ganhou aqui essa etapa. Conta aí um pouquinho pra gente como é que foi a preparação. Como é que foi se preparar e quantas horas de treino? Como é que foi a experiência? Olha, vir competir em Porto Alegre foi algo excepcional, principalmente para mim, que veio de Belém. Então, conexão e a gente demora muito para chegar aqui. A preparação é treinar todo dia, mesmo quando a gente não tira aquela pontuação que a gente deseja, não desistir, continuar treinando, porque uma hora a gente é recompensado, como foi aqui. E agora continuar treinando pro Nacional. Bom, a gente sabe que a final do Nacional vai ser na Comic Con Experience em São Paulo. A gente vai estar lá para cobrir também. Torcer aqui pelo Denison também. Então, Denison, boa sorte lá. Obrigado. Viu, tudo de bom aí, sucesso. E quem sabe não consegue uma vaga lá no Mundial também. É isso aí. Obrigado, pessoal. Galera, esses foram alguns dos melhores momentos da etapa Porto Alegre. E quem for conferir a final nacional na Comic Con Experience em São Paulo, vai nos encontrar por lá, né? E até a próxima!